Bonjour, bonsoir, bonsoir encore. Já ouviu a expressão kif kif em crioulo haitiano? Geralmente se usa com o verbo agir, que é agir. Agir kif kif. Quando uma pessoa agir kif kif com a outra, é que ela paga na mesma moeda. Ela revida um mal que foi feito a ela. É importante você saber essa expressão, mas agir kif kif. Tem dúvidas de outras expressões? Tem mais dúvidas? Deixe nos comentários. Para acompanhar as respostas, inscreva-se no canal, deixe seu like e ative o sininho. Au revoir.